Seely Artificer, the mysterious recluse who reforged the Excalibur for me, hasn't really spoken to anyone since he arrived in Camelot. But he has just come to me with an offer that could be beneficial for both of us. He wants me to send knights to a secret cave and collect his tools from his arcane smithy. It will be dangerous, but with the tools, he could be even more useful. He would also join us for this quest. E aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um episódio de King Arthur Knight's Tale, o Artifice. Esse que é um ferreiro que forjou a Excalibur pra gente, tá nos dando uma nova missão de recuperar as ferramentas dele. Vambora. Eu vou estar levando o Modred, o Cavaleiro Férico, o Fey Knight, que é nosso mago com teleporte, tanque. E eu vou estar levando o Sir Lancelot e a Lady Isolda. Só os fodão, mano. Só os pesadão. Vambora, galera. Quem tá chegando aí já mete aquele like e se inscreve no canal pra dar aquela ajuda. E queria agradecer muito vocês aí, mano, que estão aparecendo nas lives aí de Final Foda-se. Tá sendo muito maneiro. Tá de fuder. Vambora. An arcane forge? How could the Seely Court have kept that hidden from me? Caramba. Nem a Dama do Lago sabia desse lugar aqui. Here you are. I bid you welcome to the arcane forge of the Seely Court. Você parece o Artífice de Camelot, mas o que aconteceu com você? I am not him. For more than 500 years, the Artificer created art in this cave. When he left, a very important part of his soul remained here. That's me. Caramba, então você está em dois lugares ao mesmo tempo. I don't expect you to understand the workings of our magic. I practice the ancient method of soul forging. This shard, me, is one of the consequences. Caramba, a baboseira Seely de sempre. O que estamos fazendo aqui? This shard was able to open the gate for you and came to greet you, but it can stay no longer. Ótimo, você tinha mesmo prometido. When I assisted you with the Excalibur, the Soul Court cast me out as a traitor and imprisoned this shard of me in a soul mirror. You must set it free and I will be able to help you here. Ah, é só me levar lá. Vambora. Vamos ajudar ele a te libertar a alma dele. O cara ajudou a gente, foi considerado traidor, mano. Oh, essa missão não tá travando igual a outra. O que essa shrine faz aqui? O que ela dá de bênção? Agilidade. Vamos dar agilidade pro Sir Lancelot. Pronto. Pra ele poder atacar. Mais 2 de PA até o próximo turno. Cara, vamos pra onde aqui? Liberte o fragmento. Não, vamos pra esse lado aqui. Take a look at this. A história desse jogo é tão legal. Cada missão é única. Cada side mission é única. Intruders. Guards. Wake up. Vai. Acordaram os guardas pra matar a gente. Fudeu. Ferrou! Fudeu! Fudeu! Tá. Esses inimigos aqui em cima vão fazer o que contra a gente? Nossa, quantidade de inimigo, galera. Caralho, quanto inimigo, mano. Tá. Esse cavaleiro do verão cai no chão? Ele não cai. Ele não cai. Droga. Vamos teleportar até aqui. Bate. Ele esquiva? Acho que ele esquiva. Vamos usar o escudo de gelo aqui pra não apanhar pra ele. Não é nem pra não apanhar pra ele. Aquele bicho ali dá um charge e ele vai comer nossa bunda se a gente ficar aqui parado. Vamos ver se a gente mata ele. Boa, Lancelot. Lancelot é muito forte. Vai morrer pro sangramento esse cara. Vamos correr pra cá pra trás com o Lancelot. Desviamos. Nossa, o Sir Lancelot é tão forte, cara. Puta merda. Lady Isolda. Vem pra cá, pra trás do Mordred. Pronto. Só os fodão, mano. Esse grupo aqui é o mais forte que tem no jogo. Só personagem fodão. Ele foi direto na Isolda, que não tem armadura. Vamos passar aqui. Vamos bater nesse bicho pelas costas. Vai morrer, desgraçado.
So many offerings. Pronto. Caralho, mano, que personagem bom o Cavaleiro Férico. O fogo dá dano de arma, mas é um dano single target, não vou não. Pra cá. Talvez eu devesse ir pra cima? Talvez. Vamos só fazer um caminho mais ou menos aqui. Time to feed the ravens. Opa, o Lancelot consegue vir aqui da porrada. O Lancelot cega todo mundo que é adjacente a ele. Vou fazer isso não. Vou dar uma porrada nesse bicho aqui. Ciente. Your orders? Andar, não vou conseguir. Vamos cercar o bicho, vai. Vamos vir aqui, não tenho medo não. Vamos ficar do lado dele pra dar armadura pra ele. Cara, tá surgindo mais inimigo. Eu vou lá no meio pegar aquela mulher na ponte. Dá porrada nele. That hurt. Light wound. Beleza, bateu na Isolda. Caralho, arrancou a armadura dela inteira, velho. Fizemos uma mini cagada aqui. E a gente ficou no range dos arqueiros, que é um problema. A gente não tem ponto, precisa de 7. Pra atacar raio, droga. Fire and steel. E o fogo aqui? O fogo vai pegar nos dois? Pegar nos dois, mas é ruim, né? É, o certo é pegar... Your Highness. Cara, como que a gente vai... Ah, isso aqui vai causar vulnerabilidade nele, aí o Lancelot mata. For king and country. Pronto. O certo é continuar indo pra frente. I am ready. Ou a gente faz o quê aqui? Pera aí. Your orders? Vamos buffar todo mundo aqui. Ready to fight. Vamos usar essa barreira aqui de gelo pra proteger os personagens. Muralha, né? Pra eles não tomarem dano. É que deu certo? Vamos usar óleo de armadura. Pronto, recuperar 2 pontos. A light wound. Melhor que eu posso fazer aqui é isso aqui. Tem mais o que eu posso fazer aqui, não. For my Camelot. Toma raio, você, você e você. Os três estão com choque. Choque vai evitar os inimigos de usarem habilidades roubadas. Chuva de fogo. Vamos fazer chuva de fogo aqui. Chuva de fogo é do anel que a gente tá usando, né? Se eu não me engano. Vamos empurrar um pra trás. Pronto, aquele lá que a gente empurrou pra trás não vai conseguir bater. Vamos vir pra cá. Beleza, pegou no cara que não tá vulnerável. Chargou. Vai. Your orders. So many offerings. Vamos fazer chuva de fogo aqui. Os dois de trás. Quer dizer, explosão de chamas, né? Explosão de chamas é fraco. É uma habilidade bem fraquinha. Só vai ficar boa lá na frente. Ready to fight. Vamos usar a bolha aqui de defesa. Vamos buffar os amiguinhos aqui. Aumenta o dano do Lancelot. Não só o dano, né? Come. Nossa senhora, o Lancelot é forte para um caralho. For my Camelot. Tudo nesse Cavaleiro do Verão aqui. Acho que é a melhor opção, né? Você é a musa do verão. Esse aqui. Your orders. Isso aqui não pega ali, isso aqui não pega ali. Vamos voltar, mano. Vamos voltar pra cá com o Lancelot. Which one should I take? Vir aqui no fogo não é uma boa ideia. Talvez eu devesse ir nas arqueiras, mas também tem inimigo lá atrás. Olha a merda, galera. Deixa eu pensar aqui. Vamos vir aqui. Eu tenho muita armadura. Toma. Toma, matei. Caralho, eu tô bem.
Tô vivo. Bom, o último inimigo surgiu lá, junto da bruxa lá. As arqueiras não conseguem atacar a gente aqui. Bloqueei. Aquele outro ali não vai atacar porque tava stunado. Maravilha. Vem pra cima. So many offerings. Escudo de novo. Perfeito, mano. Posso ir pra cima? Ele vai desviar, tenho certeza. Não desviou, não. Desviou. I can take them all. É óbvio, né? Queria desviar. Tá, vamos bater nesse aqui. Awaiting your command. I fight for honor. Será que o Lancelot pode vir aqui e matar? Não, não pode. Tá, tipo, fechado o caminho. I am here to serve. Vamos congelar aquele ali. Aquele outro tá em choque. Tá em choque, né? For king and country. Vamos bater naquele lá com lança lá. For the round table. Pronto, o sangramento vai finalizar esse cara. Tem o que fazer, vamos vir pra cá. Ah! Morreu. Beleza, tá vindo um ranged. Caramba, mano. Droga. Pegou na Isolda. Beleza. Eu tô safe. Ah lá, o bloco de gelo. O bloco de gelo quebrou. Pena que ele congelou a Lady Isolda junto. Time to feed the ravens. Eu não me lembrava que ele fazia isso. Eu devia ter me lembrado. Which one should I take? I should have remember. For king and country. Fire and steel. Eu acho que eu deveria teleportar e ajudar a Lady Isolda. Vamos fazer isso. Pelas costas aqui. Pronto. Pelas costas dá muito mais dano. Before your king. Vamos bater nele pelas costas com o Lancelot. Pronto, sangramento vai acabar com esse cara, que ele tá morto. Não, não vai acabar. Vai acabar sim. Beleza. Ir pra cima daquele inimigo ali não vai rolar. Vamos finalizar ele. Melhor finalizar ele do que ir pra cima dele. Kneel before your king. Tá, vamos passar aqui. Nossa, tá vindo mais inimigo, mano. Tem que chegar lá naquela mulher. Se eu não chegar naquele chefão, a missão não acaba, aparentemente. Your command. Taca raio nele. Vamos ir pra cima desse inimigo aqui. Boa, mata. Perfeito, Sir Lancelot. Perfeito, cara. O cara é muito forte, mano. Não vou vir por aqui, não. Eu vou atrás daquele inimigo ali pelo outro lado. Se eu for por aqui, eu tô fudido. Vou usar a bolha em mim. Fire and steel. Se eu não usar a bolha, eu morro. Tem esse probleminha, né? Personagem que não tem muita armadura. Se ele não se curar, ele tá fudido. Que droga, mano. Chuva de flecha dá muito dano. Tá, corre pra cá com o Mordred. Tô ferrado aqui, mano. Corre pra cá. Vou fazer aqui não. For my forefathers. Your Highness. Fecha esse caminho aqui. Melhor opção. So many offerings. Buffa armadura aqui. Tá dando em área. Vem até aqui.
Puta merda. Já perdi dois bloquinhos de armadura já. Tá bem até aqui. No próximo turno a gente mata essa arqueira aqui. Awaiting your command. At your service, my lord. Lancelot vem pra frente pra tomar o dano no lugar dela. Time to feed the ravens. Meu charge não vai funcionar, vem pra cá. É isso, mano. Só passa. Cara, olha isso, cara. Missão difícil, cara. Não para de vir inimigo. Just a nick. Tá bom, mata aqui. For king and country. Lancelot vai... Nossa, hit kill. No honor. Como assim, cara? O Lancelot é muito forte. I am ready. Tá, esse gelo aqui que se formou, eu vou ter que destruir esse gelo. Pra gente passar. Onwards. Fire and steel. None can stand in my way. Tem um problema aqui nessa parte aqui, gigantesco. Que é esse maldito gelo, cara. Vou congelar os dois aqui. Infelizmente. Droga. Precisei. Precisei fazer isso pra destruir o gelo. Vamos vir pra cá pra trás. Com o Fey Knight. Eles vão virar no resto do grupo. Meu Deus do céu. Cara, que missão horrível, galera. Your command. Your Highness. Tuna de trás. Então vim pra cá pra frente. Caramba, não dá pra vir pra cá pra frente. Tem que... Gelo. Nossa, esse gelo dá muito dano, cara. Muito dano. Which one should I take? Mata aqui. Daqui a dois turnos eu vou pra cima desses inimigos aqui. Dá pra chover fogo lá? Até dá pra chover fogo, mas não vai fazer diferença. Vou vir pras costas do cara aqui pra ajudar ele. Your orders? Which one should I take? Mata essa mulher aqui. E corre. Quer dizer, ferrou aqui. A gente tá meio que fudido aqui. Não tem pra onde ir aqui. Vamos chover fogo aqui. Caralho, mano. Pra onde é que eu vou aqui? Vamos usar a armadura. Estamos quase no chefão ali. Mata. Esse personagem é simplesmente um monstro. Ele é extremamente forte. Isso aqui dele limpa debuff? Não limpa. Vamos pra cima. Sir Lancelot vai comer todo mundo na porrada. Just a light injury. Nossa, ele foi comido na porrada. I am rattled. Meu Deus do céu. Your Highness. Pronto, buffa aqui todo mundo. Kneel before your king. Pra cá. Dá o debuff aqui no cara. I fight for honor. I fight for honor. Ele parece o Schwarzenegger falando. Gelo. God, the pain. For my forefathers. God, the pain. É muito engraçado, mano. KK. Bufa escudo. Devo eu matar aquele cara? Não, ele tá, tá indefensivo ali. Bate nela. Bate nela. Cara, essa dama do verão é forte, hein? Puta merda. Your Highness. Pra cá. O Lancelot não tem mais nem ponto. At your service, my lord. Vamos usar a poção aqui. Usando poção a gente consegue não levar
o dano direto na, no marcador de ferimento, que ele só tem um, infelizmente. Nothing serious. Boa. Deu certo. Vamos vir até aqui. Carjar aqui. Nossa, mano. Tem que ir direto pra cima. Ah, você tá de palhaçada que você desviou disso aqui. Beleza. Fire and steel. Pô, a guardiã aqui morreu. I am here to serve. Problema aqui foi liquidado. Vamos cegar esse inimigo aqui. Pronto, me bater esse puto não vai. Kneel before your king. Vamos vir pra cima. É isso. Still alive, but barely. O quê? O quê? I fight for honor. O cara tava cego. O cara tava cego. Your Highness. Cara. Tem inimigo imune à cegueira? O cara tava cego, mano. Literalmente. Ceguei ele com a habilidade. Como é que ele me bateu, cara? Fire and steel. Perdi toda a minha vida ali porque eu achei que o cara não fosse me bater. Finaliza a mulher aqui. Cara, que começo. Well, I'm still standing. Foi terrível isso aqui, mano. Eu vou usar a armadura aqui. Rest, kill, repeat. The Seelie made a fool of me. Oh, those treacherous immortals. They found their own way to gain power to reshape Avalon. Vamos vir por aqui por cima agora, mano. Não tem, não foi justo aquilo ali, não. O cara tava cego, literalmente cego. Como que o cara cego? Cego, bateu duas vezes nas costas do cara. Não faz sentido. Não faz sentido, não. A campfire to stay warm. Vamos usar a fogueira aqui. Vamos encher a vida do cara. Refreshed and ready to move. What is this thing? Anything useful? Ah, tem loot aqui, mano. I see a chest. Baú aqui, vamos pegar. Nossa, uma relíquia muito foda. Visão dupla e fraqueza. Mano, o Lancelot tá capado aqui. O Lancelot tá todo fudido. Ele tá com os piores debuffs do jogo, que é não poder acertar os ataques. Vamos ver se dá pra encher aqui. Ganho de XP. Vamos dar pro Mordred. Que é o principal, né? Ganho XP eu dou sempre pro principal ou pra um personagem mais fraco. Seja na party. Preferência o principal. Vim mais um pouco pra baixo. Is it worth Se a gente for no objetivo for? Principal agora... It must be strange talking to me, as if I were your artificer. Rest assured, I am him. Hello. In more ways. Through this vessel, our forefathers, the spirits, and old gods speak to me. Do you seek their wisdom, knight? Ok, eu vou ganhar um ponto de habilidade. Pra todo mundo, deixa eu ver, pro Mordred. We are of the same faith. For the old god's sake, I can't ask for more than half my regular fee. Aê, mano. Ganhei um ponto de habilidade por ter a mesma fé do espírito. Uma bagatelazinha de 500 de gold, né? Problema não.
Set me free. I'm here. Here. Vamos libertar o espírito do cara aqui. I'm grateful for your help. Nossa chegada pareceu desagradar o Silly. And that is only the beginning of their sorrows. I want revenge. They stole my ideas from me and locked them away. It's unacceptable. Você é capaz de matar seu próprio povo? They will get what they deserve. I am not a warrior, but I do have some tricks up my sleeve. Viemos pegar alguns itens úteis, lembra? I need my anvil, my hammer and my smelter. They stole them from me, and we will take them back. Ele quer roubar a fundição inteira. We will steal nothing. They are all mine. All you need to do is fight while I take my tools. Beleza. Including the smelter. Mostre suas ferramentas. Onde elas estão? Ah lá, o espírito do Artifice entrou no grupo. O que, que ele faz? Ah, ele dá dano em área. Ele é tipo o Cavaleiro Férico. Vamos ir lá em cima agora com ele. Fazer aquele combate. Cara, ele tem muita vida e zero armadura, né? Ele tem pouquíssima vitalidade. Se ele apanhar sem vida, ele morre. This path leads to the cave of lost ideas. When a creation doesn't live up to expectations, the sealing core throws it there. Algo de útil para recuperarmos? Useless artifacts could still be worth taking. If nothing else, then for raw material. Isso seria roubo, não? Stealing is a harsh word. Better to call it payment or a compensation. At least partly. De onde vem esse desespero? Fight with a broken sword or ride a limping stallion. And then you might understand my desperation. A sua propensão à poesia é um tanto irritante, mas eu entendo o que você quer dizer. Vambora. Vamos fazer essa batalha desse lado aqui. Beleza, tem mais uma daquelas guerreiras chata. Da porra. I fight for honor. Chato pra caralho. None can stand in my way. Vambora. Ufa a bolha na Lady Isolda pra ela não morrer, coitada. Ufa todo mundo. Kneel before your king. Dano no Lancelot, que é o que vai bater. For king and country. Cara, Lancelot não vai. Olha, ele não consegue. Galera, olha isso, mano. Isso me irrita bastante. Toma nas costas. Macetada. For Camelot. Macetei nas costas, toma. For my forefathers. Esse cara que tem que morrer. I can take them all. Dá pra deixar ele vivo, não? Vamos dar nas costas dele. Your head is mine. Porra, não morreu. Caralho. Caralho, o bicho é imortal, mano. Que merda, cara. Your Highness. O bicho é imortal. Vamos bufar. I can take them all. Mano, que isso que tá acontecendo? I am here to serve. Your command. Vem pra cá com o Lancelot pra ele não apanhar. Awaiting your command. Vem aqui com a Lady Isolde, ela tá tanque, ela ganhou vida. Pronto, morreu. Morreu aqui. Vira pra cá com esse personagem. Tira a armadura desse cara aqui. Esse Lorde Silly, que ele vai dar muito dano na gente. What is your command? Vou bater nele, inclusive. Tem três inimigos. Deixa eu buffar escudo. Toma. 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 Faz chover fogo aqui. Vão ter que andar. Chuva de fogo, eles vão ter que andar. É isso. Esse cara aqui. Mutilada de força. Ele tem umas habilidades em área, olha só. Cara, eu vou atacar esse aqui. Lord Silly tá preso. Se ele andar, ele se fode. Ele bateu, mano.
Aí, ela teve que curar todo mundo, a maga deles. Você chargeou esse personagem, meu amigo? Which one should I take? Ah, vai se... Ah, porra! Ah, o cara desviou, velho. Ah, filho da puta! For my forefathers. For my Camelot. Vou estunar, mano. Deixa esse cara se mexer, não. Olha o que ele tá fazendo. Your command. Toda hora que eu vou bater no cara, o cara desvia. Dá pra chargear ele? É possível, né? Dá. What is your command? None can stand in my way. Morre aqui. Bona. Toma porradão, mano. Cadê a Lady Isolda? Vem pra cá. Você vem pra cá, espírito, pra você apanhar no lugar dos meus amigos. So many offerings. Por favor, espírito, apanhe no lugar do grupo. Caralho, stunou o espírito. Boa, espírito, apanha. Apanha um pouquinho, espírito. Boa, bateram nele. Menos mal, o dano que ele levou não é tão ruim assim. Bate nas costas. Awaiting your command. For king and country. Mata aqui. Your highness. Bufa todo mundo com Lancelot. Habilidade roubada, hein? Bate aqui nesse cara aqui. So many offerings. Acho que eu consigo matar essas arqueiras aqui, que dão muito dano. Pelo menos uma delas. Aí, morreu. Matar outra? Será que eu consigo matar outra? Vamos vir aqui. Toma nas costas. O choque é roubado. É um status quebrado que tem no jogo. Causar dano de choque nos inimigos é... Eles só não conseguem atacar a gente. Camelot. Não dá pra derrubar esse cara no chão, mano. Olha isso, cara. Filho da puta. Ah, o cara desvia dos ataques. Aí é complicado. I am ready. Ah, mano. Tem nem o que fazer aqui. Vamos vir pra cá com o Lancelot. Engraçado. Como é que a gente vai fazer aqui? Vamos matar essas esferas? Estão enchendo o saco. Your command. Essas esferas não deviam estar enchendo nosso saco, né? Primeiro lugar. Devia ter matado elas, eu fui idiota. Demorei a matar a esfera. Tá, esse escudo dela faz com que eu apanhe também. Se eu atacar ela corpo a corpo. Ready to fight. Vem pra cá, tá. Tem dois inimigos, um congelado e um stunado. Como é que a gente faz aqui? What is your command? Eu vou apanhar, cara, aqui nessa parte aqui. Mata essa esfera. Fogo ali nos dois ali. Não vão conseguir andar, então vão morrer. É bem provável isso. For king and country. Será que consigo jogar gelo aqui? Consigo. Vai dar muito dano. Boa. E eu ainda recuperei vida. Maravilha. I took a hit. Os
desgraçada. Awaiting your command. At your service, my lord. Morreu, acabou. Boa, Lancelot. Sir Lancelot é um monstro. Monstro. Invencível. I see you are still trying to grasp how I work. I don't use tongs and crude strength. I shape my creations by magic. Nossa, poeira de relíquia. Nossa, poeira de relíquia? Era pra isso? Caralho, só isso, mano. Tá de sacanagem. Poeira de relíquia. Tudo bem que é uma coisa boa, poeira de relíquia. Mas, porra. Eu já vi uma arma lendária, né? É uma forja aqui. Vamos vir bem aqui no meio, pegar a ferramenta daqui do meio. Se a gente tivesse liberado esse cara antes, seria tudo mais fácil. My tools are the fragments of my own soul. That's what we have come for. Só pra deixar claro, a bigorna, o martelo e a cuba são só fragmentos da sua alma. Yes. While I spent years here practicing my art, my soul and my tools became part of this place. That's the best way I can describe my methods. Alguma ideia de como recuperar essas coisas? You set my soul free. Finally, I can take my tools. But the guards will be alerted. We will have to fight. Não se preocupe, essa é a melhor parte. Magic can change and reshape matter. This is where I used to collect the arcane energy. Sua alma se tornou a cuba de fundição. Beleza, pegue, não temos tempo a perder. Pega as ferramentas aí, maluco. Pronto, ele vai fazer a parar as magias dele. Nossa senhora, tamo fudido. Como é que vai ser aqui? Awaiting your command. For my Camelot. Tá, vamos lá. Vamos lá, que a gente tá fudido aqui. Um, dois, três, raio. Raio nos três inimigos aqui. Esse cara não cai no chão, é um problema. Vamos vir pra cá. Vamos travar esses caras aqui. A gente vem pra cá, o inimigo não anda aqui. Cara, eu não quero que esse aqui corra. Meu Deus do céu, a gente tá fudido. A gente tá muito ferrado, galera. At your service, my lord. Ai, tá muito ferrado. Vou matar aqui atrás. Mata aqui também. O Avalon. Ah, vai te... Porra. Ah! Vamos bufar. At your service, my lord. Mano do céu. For my forefathers. Cara, vem aqui atrás. Escudo de gelo. Bater nas costas desse cara aqui. Pronto, tá fudido. Tá fudido, irmão. Irmão, you're fucked up. Gelo aqui em cima. Toda a armadura do cara vai embora. Vamos bater nesse cara aqui, né? Esse Lorde Silly. Talvez valha a pena. Aqui não tem o que fazer. Eu vou congelar esse cara aqui pra eles não virarem nos aliados. Usar a bolha aqui. E vamos ajudar o Mordred aqui. Que é o que a gente precisa fazer. Tira a armadura desse merda aqui e pronto. Passa o turno. Tem nem o que fazer aqui. Bateu no cara. Bloqueia a flechada. Bloqueia os ataques. Esse inimigo, esse dançarino, esse cavaleiro do verão, musa do verão, ele dá pouquíssimo dano. Vamos dar calafrio nele.
What is your command? Vai tomar nas costas de novo. Toma. Toma nas costas. For king and country. Em Las Cuestas. Tá, vamos vir aqui bater nesse cara aqui. Vale a pena tomar porrada? Vale a pena, vai. Esquivei. For Camelot. Tinha me esquecido que eu tinha essa esquiva. Ah, vai. Ah. Fez isso. Por que não fez isso comigo? Fez isso comigo, brother. Fire and steel. Brother, tu não fez isso comigo, brother. So many offerings. Mata aqui. Cara, o cara é um troll, mano. Your orders? Tá bom, não tem o que fazer aqui não. Passa aqui, passa aqui. Passa aqui também. Your Highness. Vamos só passar o turno aqui, não tem nem o que fazer. Vamos dar debuff no Alvorante ali. Beleza, tamo vivo. Bate aqui que ele não tem como. Pulou, puta merda. Eu ia dizer que ele não tinha como pular, ele pulou. Ah, mano, não. Cara, esse jogo tá de sacanagem, cara. Ele pulou duas vezes, cara. Tá de palhaçada esse jogo, não é possível. Mata aqui. Cara, não, não quero nem saber a desculpa que esse jogo dá, não. O cara pula duas vezes. Which one should I take? Vamos vir aqui. Choque em você. Pulou! Caralho! Mano! Não é possível. Vou tacar chuva de fogo. O cara é uma bailarina. É a bailarina do... Bailarina do balé russo. Ah, filha da puta. Toma aqui, arrombada. Mata ele. Toma. Fica pulando aí, ó. Cara chato, velho. Eu acho que tem como vir até aqui e acertar. Não tem como acertar mais, que eu já andei. I fight for honor. Time to feed the ravens. Acho nada, mulher. Ali. E nem o que fazer, a mulher. Só passar o turno. Awaiting your command. Morre. Morre. Ah, pulou. Fire da puta. Morre aqui. Pronto. Cara, não. We are victorious. Possível, velho. That is able to focus my magic. From now on, I can reshape matter. Everything in this world is an imperfect reflection of an original, perfect idea. When I decide to create an artifact, first I need to study the perfect idea behind it and understand its purpose. That can take a very long time. Vambora. We have arrived. This is what I use to forge my ideas into reality. I enter a dreamlike haze, and I shape the raw concept until it reaches flawless perfection. Vou adivinhar, você se torna o martelo que golpeia. Pode pegar então. Vai lá, maluco. Pega o martelo lá. Meu Deus! Meu Deus do céu! A quantidade de inimigo! Ready to fight. Peraí. Vai rolar não. Vou ter que proteger todo mundo aqui com um bloco de gelo aqui. Your orders? I am here to serve. Bufa a bolha aqui. Vem pra cá pra frente.
Lembrando, se eles destruírem isso aqui, que eu acho difícil, mas nunca duvide. Nunca duvide da capacidade do jogo de ser filho da puta. Eu quero que vocês cheguem até aqui, meus pequenininhos. Quer dizer, eu quero que esse dançarino aqui chegue aqui. Os pequenininhos eu não quero, não. Pequenininhos eu quero que se for. Vou acertar dano em área em todo mundo ali. Eles vão recuperar a vida? Vão. Mas vão recuperar pouca vida. Vamos tacar chuva de fogo lá. Meio que eles se foderam, né? Porque nossos personagens aqui, eles são fortes. Your orders. Então, não tem personagem fraco aqui, não. A gente vai comer o rabinho deles um pouco. Dá pra dar um passo pra cá e um ataque. Puta merda, cegou o Lancelot. Cegou o cara que não podia cegar. Boa, veio pra cima. Veio tudo pra cima. Eram os bichinhos que eu queria que viessem pra cima. Awaiting your command. O Lancelot tá cego, olha a merda. Tá o Bufal Fey Knight. For my forefathers. Tá, vamos bufar escudo aqui. Bater nesse cara aqui, sim ou não? None can stand in my way. Stun esse cara aqui. Quero que esse cara bata. Esse cara bater, a gente tá fudido. Tá, seguinte. Mata aqui. Fire and steel. E corre pra cá, mano. Corre pra cá, corre pra cá, que a gente tá fudido. Quanto tempo dura o gelo? I am here to serve. Por 3 turnos. Então no próximo turno a gente vai ter que já sair daqui do gelo. Your command. E senão a gente morre aqui. Já dá até pra causar um dano na frente aqui. Vamos só passar. Guarda os pontos do cara que tá cego. Tô fogo no cara ali. Putz, eu fiquei de costa. Beleza. Nossa, eu fiquei de costa, mano. Fiquei de costa, cara. Fiz merda. Tá. Já é pra sair daqui. Será que eu consigo congelar? Ele desviou. Mano, eu tô com raiva agora. Com raiva agora, galera. Não aguento, não. For my Camelot. Não aguento de raiva, não, mano. What is your command? Mata essa filha da puta aqui. Chuva de fogo aqui agora pra pegar em todo mundo. E cara, perna pra quem te quero. Corre pra cá pro canto aqui, ó, Fey Knight. Ai, que você tá fudido agora. For king and country. I am ready. Kneel before your king. Vai sobrar um ponto aqui. Vamos stunar esse bicho aqui. Ou a gente taca lá atrás? Sinceramente, mano. Vamos stunar esse aqui. Ele é o mais perigoso de todos, né? Os outros não são tão perigosos. Tomara que eu não fique congelado aqui. Vou rezar, mano, pra eu não ficar congelado. Tá, vamos vir aqui. Vamos usar a habilidade de dano em área. Vai pegar nos dois aqui. Será que eu consigo clivar em área? Vamos ver. Consigo. Matei um ainda. Vou vir pra cá. Lancelot não é tão inútil assim, mesmo ele estando cego. Tem muitos personagens que, se ficarem cegos, são completamente inúteis. Ele não é.
pegar a armadura desse cara. Vim pra cá pra ganhar a armadura da Isolda. Caralho, fodeu. Divide o dano. Divide o dano. Divide o dano. Aê, congelou um. Cadê você, meu caro? What is your command? Isso aqui não acerta ninguém, tem que ser 1, 2. Caralho, ele não vai morrer. Quase morreu. Se o fogo pegar, ela morre. Your Highness. At your service, my lord. Bufa todo mundo aqui. Time to feed the ravens. 1, 2, 3. Raio dos três aqui. For king and country. Bom, sai daqui com o Lancelot, vem pra cá. Caralho, tamo vivo, tamo vivo. Tamo vivo, galera. Galera, tamo vivo. Stun aqui. Empurra. Vem pra cá, pra perto. Eu quero bater nesse maluco aqui. Vamos passar o turno. Dois congelados, só um vai bater. Caralho, um, o outro bateu também, mano. Cegou Mordred, aí é foda. Tá. Awaiting your command. Lancelot. Come. For king and country. Mas come, Lancelot. Bufa todo mundo. Ready to fight. Será que eu vou acertar ou vou errar aqui? Acertei. Miserável. Fire and steel. Acertei, miserável. Vamos vir pra cá pra trás. Mata. Boa, Fey Knight é maravilhoso. Personagem, ó. Porra, porreta. Caralho, desviou. None can stand in my way. Vai. Lancelot. Mata o cara ali. É tu, Lancelot. Come aqui, maluco. Morreu já. Toma. Meu Deus, o dano é muito alto. O Lancelot é o cavaleiro mais forte por enquanto. I could take a few more. Mata. Acabou. It's all over now. Cacete, mano. Lembrando que o Lancelot dá mais dano quando ele tá solo, né? Quando ele tá sozinho em algum lugar. How many more of these bloody gods do they have in a secret cave? Vamos lá. Falta só mais um. É, pegue a bigorna. Talvez seja, essa seja bem mais difícil, né? A bigorna. More things to plunder. Essa missão não é tão difícil, mano. Essa missão tá mais fácil do que a última missão que a gente fez com a porra do FPS, tudo travando. These crystals can produce enough ethereal light to shine through Avalon. When the sealing court discovered this cave, they concealed it with mighty magic. No one else knows about this place, apart from the leaders, the artificers, and the guards of the sealing court. É a última parte agora, acredito. Tomara que seja a última parte da missão. This is where the final stage of creation happens. And artifacts materialize in this world. It is the solid foundation of the process. Já sei, é a bigorna. I am. The anvil is the sole fragment I left here. Pegue, nós cuidamos dos guardas. Vambora. Caramba, mano. Nossa senhora, já tô até vendo a merda. Caralho. Nossa, cara. Quanto inimigo fudido, galera. Tá, vamos lá.
Ready to fight. Bufa a bolha na Isolda pra ela não morrer. Essa personagem vai morrer, mano, se a gente não bufar ela. Your command. Toda vez que uma luta começa, essas coisas. Tá, Lancelot, vai pra onde? É melhor vir pra cá. É o melhor lugar pra ele vir. Bufa dano. At your service, my lord. Mata. None can stand in my way. Esse Cavaleiro do Verão tem que ser stunado urgente. Ele pular na gente, a gente tá fodido. Vamos vir nessa arqueira aqui. Pula não! Porra, pula não! Pula não pra poder te matar. Awaiting your command. For my Camelot. Vamos buffar PA com todo PA em todo mundo aqui. I can take them all. Felizmente não deu pra pegar o que eu queria. Mas eu acho que eu consigo derrubar, na moral. Vamos prender esse. Derrubar essa daqui. Pronto. Derrubar os inimigos. Dar um porradão nela. Vou empurrar você, maluco. Vai pra longe. E eu vou pra cima daquele cara lá. Lancelot. Bate nesse cara aqui que tá. Pra passar, mano. Não tem nem o que fazer aqui. Menos 5. O de cima vai atacar, o de baixo vai stunar. Nossa, stunou ela. Beleza. Caramba, quanto dano. Tá, beleza. Stunamos todo mundo. Explosão em área. Por que a explosão em área, galera? Eu não quero errar ataque. Se eu errar o ataque, eu não mato. Então é melhor acertar os ataques. I fight for honor. Your command. Vou vir até aqui. Sair daquela direção ali que eu tava fudido. Vou vir até aqui. Vamos proteger a retaguarda dos personagens aqui, mano. Que a gente tá ferrado aqui. Vou dar aquele Overwatch maroto aqui. Ready to fight. Será que eu cego esse inimigo aqui? Unidades adjacentes. Será que eu consigo cegar ele? Ó, tá falando que ele tá cego. Cegueira. 20... Ah, é 20% só, galera. E confusão a minha daquela vez, né? Eu pensei que fosse mais chance, né? Still alive, but barely. O Lancelot apanhou, mas ele tá vivo. Which one should I take? Apanhou, mas tá vivo. Aí não vai dar pra jogar aqui. Será que dá pra charjar? Será? Será? Dá. Maravilha. For king and country. Bate. God, the pain. Ele tá machucadaço. Vou pensar aqui. Your orders. Vou buffar todo mundo. Perdi vida um pouquinho, não tem problema. Toma. Toma. Pulou da mãe, cara. Eu odeio isso, mano. Toma uma porrada. Tá pulando. Pronto, morreu. Fudeu. Personagem que é filho da puta é assim mesmo. Vamos correr pra cá com o Lancelot, que aquele cara ali, ele vai atacar mesmo assim. Eu conheço esse filho da puta. Melhor bater. Mesmo ele petrificado, congelado, ele ataca.
Still alive, não! Não, cara! Não, velho! Ah! Não, vocês estão de palhaçada comigo. Tá de palhaçada comigo. Deixa eu ver um negócio aqui. Não, vamos voltar isso aqui, galera. Tá de palhaçada que ele tinha ponto ainda, cara. O bicho congelado tinha ponto! O bicho congelado tinha ponto! Vamos lá, vamos lutar a batalha de novo. How many more of these bloody gods do they have in a secret cave? Eu não acredito nisso, cara. O bicho congelado tinha ponto. Is it worth dying for? Vamos lá. Vamos pular a cinemática. Vamos fazer a luta direitinho. Cara, tem que usar save scan nessa merda aqui. Save scan. Puta que pariu. Vambora. Não dá não, mano. Que jogo nojento, cara. Dá ponto pra geral. So many offerings. Ah, vamos pular aqui. Causar um dano aqui primeiro ou a gente só pula? Vamos pular aqui. Vai errar, quer ver? Aí, matou. Se ele fosse errar. Se ele tivesse errado, eu ia ficar muito puto. Eu ia ficar muito triste. Usa a defesa aqui. Vem pra cima da arqueira ali. Vou dar choque nos três inimigos aqui, mano. É o jeito. Dar choque nos três. Desse jeito, vamos vir aqui. Pegar os mais problemáticos primeiro. Congela aqui esse cara. Maior ameaça, mano, aqui. Pega a maior ameaça. Bufa o Lancelot. Ataca o Alvorante ali. Pronto, morreu. At your service, my lord. Sir Lancelot tem que ir pra cima da maior ameaça. Olha isso, cara. Como que eu não acerto ninguém? Aí, agora vai. Vamos pegar. Vamos só bater aqui. Pronto. Ele não vai ter ponto. Acredito eu. Ele tá com choque. Ele tá congelado. Não é possível que ele tenha ponto. Pronto. Não tinha. Não tinha ponto. Porra. Mas os outros foram bater no Lancelot. Vamos salvar o Lancelot. O Lancelot merece ser salvo. Ele tem direito à vida. At your service, my lord. Cliva. Gelo, vai matar um. Pronto. Taca aqui esse negócio. Meu Deus do céu, olha isso aqui. O cara não pode dar um picabu ali pelo lado ali e acertar. Ele tem que dar a volta. Beleza. Your Highness. Bufa aqui. Your orders. Bufa todo mundo de novo pro Lancelot, que ele não vai conseguir atacar, então bufa todo mundo. For my Camelot. Dá o debuff aqui. Dá uma porrada. Meu Deus do céu. Esse Lord Silly é o bicho mais forte que tem aqui, mano. É o bicho mais forte que tem nesse jogo. Ready to fight. Congela esse bichinho aqui. Bufa dano no Cavaleiro Férico. Fire and steel. Teleporta pra trás da nojentinha. Bate. Bate. Taca fogo aqui. Tá dando esse filho da puta. Vem pra cima dele e no próximo turno a gente mata. Não tem mais o que fazer. A não ser que esse personagem aqui ataca também. Quase matou. Pronto. Nossa senhora. Consegui. Tuna. Da puta. Vamos pra cima desse bicho aqui. Vamos dar porrada. Awaiting your command.
Tem nem como buffar, mano, o personagem. Which one should I take? Vamos vir pra cá, vamos bater. Tá com choque, não vai atacar. Vamos vir pra cá, vamos bater nele também com a Lady Isolda. Tá stunado. Deixa ele bem fudido. Just a nick. Com todos os debuffs possíveis. E uma hora ele morre. Vamos vir pra cima daquele ali. Pronto. Ah, mas você virou no Lancelot. Vai morrer pro Lancelot. Ninguém mandou ser filha da puta. None can stand in my way. Mata aqui. Pronto, acabou. Acabou. Let's count the bodies, shall we? My mission is complete. I couldn't have done it without you. Are you ready to leave this game? Bom, ainda não, não terminamos aqui. Como assim? Terminamos sim a caverna. Vambora. Acabou, mano. Acabou. Vambora da caverna. Tchau. Caverna dos horrores. Não vale a pena, não. Vale a pena ficar aqui nesse inferno, não. Só faltava o demônio espetando a gente. Ah lá, o verdadeiro chegou. Juntou a alma com o corpo. Você ajudou Camelot, nós ajudamos você. Yes, I know. Now that I have all my tools, I can work as a real artificer again. Aê! As I promised, I will build my own smithy in Camelot to help you. Ele vai fazer a própria forja. Sou promissor. Vamos deixar esse lugar para lá atrás. Pronto. Aê. Conseguimos. Só o Lancelot apanhou, cara. Coitado dele. Coitado do Sir Lancelot. Esse colar faz o quê? Habilidade tempestade de gelo. Nossa, vou usar na Lady Isolda essa parada. A caça selvagem se aproxima. Isso aqui vai aumentar a lealdade de geral. Isso vai... Usar os cavaleiros como isca não vale a pena, né? Vamos pedir aos druidas que protejam a cidade com magia. Perdemos lealdade com o Sir Percival? Foda-se. É o único que é cristão? Não tem problema. Não tem problema que ele é tanque, né? Se ele fosse DPS, ia ter problema. Mas tudo bem. Tá, os personagens foram curados dos ferimentos. Já dá pra levar um monte de personagem pra missão. Vamos colocar o Sir Lancelot aqui. Pra ficar curado. Ah, Morgana tá com fratura craniana, coitada. Morgana tá fudida. Ah, lesão cerebral. Isso aqui, esse cara tá todo fudido, mano. Vamos deixar todo mundo se recuperar aqui. E os demais personagens vão lutar com a gente. Cadê o personagem na forja aqui? No que isso dá bônus pra gente, essa forja? Acho que não serve pra nada a forja, na maioria da... É. Bom, galera, esse foi o vídeo. Esse foi King Arthur Knight's Tale. Surgiu um evento novo aqui, a gente faz ele depois. E é isso, mano. Fomos lá na forja, desceu uma porrada em todo mundo. E aí só sobrou a missão da história pra fazer, que é essa daqui. Beleza? A gente faz ela no próximo vídeo. Tchau!